Today, we're going to talk about the children's rights. Hoje vamos falar dos direitos das crianças, porque no dia 1 é o vosso dia, é o dia da criança. Todas as crianças têm direitos. Todos os meninos e todas as meninas têm de ter um nome. Têm de ter nacionalidade. Vocês são portugueses. Têm direito a ter uma família, amor, compreensão e têm direito a brincar. Todos os meninos têm de ter educação, têm de ir à escola. E todos os meninos têm direito à alimentação e à assistência médica. Todos os meninos têm direito a nascer. Children have the right to life. Children have the right to a family. Children have the right to be loved. Children have the right to a name and nationality. Children have the right to be protected. Children have the right to food and water. Children have the right to medical care. Children have the right to education. Children have the right to play with friends. Children have the right to be equal. Todos os meninos têm o direito de serem iguais, meninos e meninas. E também os meninos especiais. Todos os meninos são iguais. Equal. Let's play. Color the picture and have fun. Let's sing. I got rights. You got rights. We've all got rights. Gotta have a home, gotta be well fed, have a place to learn and rest your head. We've all got rights. We've all got rights. Gotta have a say, gotta raise a view, have a place to play, express a view. Young
Goodbye! See you soon! Happy Children's Day!